Você foi agraciada. Descobriu a sublime graça de ser mãe. Aqueles dias de desconforto serão facilmente esquecidos pelas alegrias futuras. Hoje, você traz em si a capacidade infinita de realizar qualquer tarefa a um esforço natural
que você possa realizar todas as coisas com grande êxito e constante dedicação. A partir de agora, você terá bem perto de você um ser pequeno, de origem divina, e mesmo assim, pequeno e indefeso, já tem o poder de lhe ensinar tudo sobre o amor. Parabéns! Parabéns por este momento cuja grandeza só Deus conhece, mas que será com amor descoberto a cada dia por você. Quero que saiba da imensa alegria que tenho em poder participar com você deste momento tão especial e único. Com todo o meu carinho, parabéns!